Aí, minha galera, tamo de volta, galera. Galera, aqui tem umas casinhas aqui em cima, aqui, ó. Aqui é conhecido como Nenê Maroto. Essa localidade aqui, ó. Localidadezinha aqui é o Nenê Maroto. Não é o centro do Maroto. Mas que o centro do Maroto, ele era ali do... Centro do Maroto, ele era ali do rumo do centro do Adezinho pra dentro ali, quem tira ali no rumo da Lagoa Grande, pra ali assim, aqueles meios ali. Mas ele chamava aí também, alguns chamavam essa localidadezinha aí de Centro do Maroto também. E aí, ó, aqui já foi cascalhada de novo aqui a estrada, ó. Daqui pra frente. Já foi botado pissarra de novo. Botaram a pissarra e a pissarra é boa danada. Agora tem que ser muito bem molhado. E depois eles. Depois que. Isso aqui eles molham aí. Aí passa carro e dá outra molhadazinha aí alinha ela. Vem com a niveladora e nivela ela que fica boa demais. Fica boa. E é a entrada das fazendas aí, pessoal do grão. Nós vamos tirando ali no rumo das Três Lagoas. Hoje são sete. 7 de. Hoje é 7 ou é 8, é uma coisa assim. Não sei se hoje é 8. É uma coisa assim, é de julho de 2024. Nós estamos indo bem ali na Três Lagoas do Piraca. E a estradinha aqui, menino, tá boa. Botaram, acabou aquela puacona que eu vi um dia desse pra cá. Acabou aquela puacona danada, já cascalharam ela de novo. Cascalharam a estradinha de novo, galera.
E aí estamos chegando aqui no centro do Chiquim. Aí, ó, que é o povoado Centro do Chiquim, município do São Raimundo do Doca Bezerra, Maranhão. Aí nós vamos tirar aqui pelo centro do Adezinho, porque por aqui a estrada tá. Foi recém-feita. Ladeira aqui é boa, galera. A ladeirinha aqui é a matazinha bem legal aí, ó. E aí subimos a chapada aqui. E aí eles já vem botando aqui as carradas aqui para material para fazer a ladeira. E o tempo tá nublado aí, ó. A todo lado. Tempão nublado, é bom demais. Fazenda aqui bonita danada, viu? As fazendas. Opa! Aí tem uma boiada passando aqui, galera.
E aí, como é que tá? Estão levando uns bichos aí? Certo. Só gado bonito, menino. Tudo gordo, danado. Só vaca bonita. Ô, ei, rapaz. Tu é bom de boiada aí, né? Vaqueiro. Os outros aí ficaram olhando aí. Vieram olhar a turma passando aí. Ei, galera, o tempão mudou. Eita. E agora nós vamos descer aqui para a ladeira do centro do Adezinho. E agora a poaca pegou pesada aqui, galera. Vixe, aqui não tá muito bom não, viu, galera? Vamos descendo aqui bem devagarzinho para não. A gente não correu o risco de escorregar aqui na pissarrinha solta. Tem uma pissarrinha solta pesada numa ladeira dessa aqui, ó. Tem a poaca por cima e a pedrinha embaixo que é escorrega que só. E o centro do Adezinho tá lá, ó, galera. Ah, lá o centro do Adezinho, ó. Nós não vamos passar dentro da rua não, que nós. Dentro da ruinha ali não. Porque nós vamos virar para a esquerda chegando lá ali. Nós vira para a esquerda. Aí ó, a rua do centro do Adezinho tá aí ó. E nós vamos tirar aqui para Três Lagoas aqui pro lado esquerdo aqui. Três Lagoas do Piraca. Aí nós vamos descendo aqui no rumo de lá. Estradinha tá cascalhada, só que ainda precisa alinhar ainda. Só espalhar do cascalho, depois a máquina vem, depois que tá bem batida, a máquina vem e deixa ela bem certinha. A linha é ela. A área aqui é bacana, galera. Essa região aqui montanhosa, bonito que só. Aí, ó.
deram uma largada boa aqui na lateral da estrada. Uma largada boa mesmo. Olha o jeito que ficou essa ladeira aqui, a largura que ficou aqui. Espanaram bem mesmo, viu? E aqui, galera, para a esquerda aqui é o centro do Mata Jumenta aqui, ó. Tem um nomezinho, esse nome de Mata Jumenta é apelido desde o começo, mas tem um nomezinho mesmo. Não sei se é Centro do Antônio do Vale, é uma coisa assim. É uma coisa assim. Mas é conhecido por Mata Jumento. Beleza, galera? Já já nós volta aí com vocês.